Oi pessoal, tô aqui pra poder fazer uma coisa super diferente no meu canal, nesse vídeo, é tomar banho! Pera, está no roteiro? Desculpa, gente, é que eu tô meio maluca hoje, um pouquinho maluca só. Então, gente, agora eu vou ver aqui no meu roteiro o que é de verdade hoje. É o review do meu Dovinci! Ai, não acredito. Não pensava que era amanhã que era pra fazer esse vídeo? Pois é, agora eu vou fazer o review do meu Dovinci. E quem pediu pra fazer esse vídeo foi Ana Laura e Lulu Gamer. Um beijão pra vocês. Então agora eu vou começar de verdade o meu review. Desculpa os atrasos, um pouquinho de atraso. Então, gente, agora eu vou começar o meu review de verdade do Dovinci. E desculpa se está muito barulho, por causa que a Mel e a Juruba está bem ali. Ai, gente. Ai. Então agora eu vou começar o review do Dovinci. A caixinha tá aqui, ó. Ela tem esse negócio aqui pra segurar. Cheio de pulmão. E ela abre assim, gente. E aí aqui... E aí tá aqui um negócio de espirrar. E aqui são as cores. Eu só tenho essas quatro cores. Só veio com essas. E aqui, acho que eu vou fazer hoje essa e essa. Eu já fiz outra, gente. Como essa daqui, olha. Ficou meio ruinzinho, mas hoje eu vou me superar, gente. Hoje eu vou me superar um pouquinho. Um pouquinho de novo! Então, gente, voltamos. E agora eu vou começar o review do meu Dovinci. Ele abre assim. Aqui tá a arminha. E aqui tá esses dois que a gente vai fazer hoje. Eu vou usar primeiro o amarelo. Esse que é o mais fácil de fazer, gente. Pra fazer, a gente abre isso daqui, olha. Abre essa tampinha aqui. E coloca essa pontinha aqui. Coloca aqui. E aqui, gente, a gente coloca isso daqui. E vai fazendo, entendeu? E agora eu vou fazer umas ondinhas aqui. Deixa eu ver se eu consigo, gente. Senão eu só faço normal. Quando tu vê que tá saindo, você vai fazer, entendeu? Legal, né? Tu viu que não ficou muito grosso e nem muito largo. Ficou normal. Tá duro isso, gente. Sério, tá duro isso. Agora eu vou usar outra cor. Deixa eu ver qual cor eu vou usar. Vou usar roxo. Roxo. Que fecha. Agora eu vou usar a roxa. Tu tá vendo que tá duro, né? Você aí mesmo. Você aí. Inclusive você, Luiz. Vocês viram, né? No meu último vídeo. A Larissa. Não usou. Agora eu consegui fazer uma ondinha, gente. Legal, né? Agora eu vou usar o laranja.
Isso daqui tá duro demais. Tá duro. Tá duro, tá duro, tá duro, tá duro, tá duro. Tá um pouquinho duro. Ai, isso vai demorar. Desculpa se vocês estão ouvindo latida ali. Finalmente, finalmente. Ai, graças a Deus. Ainda bem que essa tinta ainda não acabou, gente. Ainda bem. Ô, gente, ainda bem que já. Que pena, muita pena. Ouviu, Larissa? Essa daqui também não quer fechar, minha filha. O roteirista não está. Não, minha cadeira tá arruinada. Então vamos continuar. O verde. Espero que esse não seja tão difícil quanto os outros. Gente, assim, olha, eu fiz reto, fiz reto. Agora, ondinha, ondinha no verde. Vou tentar fazer ondinha, gente. Zoom. Ai, meu Deus, está sendo tão maravilhoso. Ai, que macio, que macio, que macio. Ai, eu te amo, verde, eu te amo. Eu te amo, verde. Essa é a salvação. Gente, ficou assim, olha. Olha só que bonitinho. Eu vou colocar minha foto aqui. Vou recortar e colocar uma foto aqui. Vai ficar muito legal. A magia da internet tá me fazendo ficar com medo. Essa é a minha foto, gente, ensaiinha. Com esse biquinho super lindo. Que tá caindo. Eu tinha 6 anos. Então, gente, agora eu vou mostrar. Agora eu vou fazer esse outro que é o mais difícil. Espero que eu consiga, gente. Então, aqui, olha, é pra tirar esse negócio aqui. E tem várias flores, tem que fazer assim. Tchu, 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 tchu. Caracol, tem essas coisas aqui. Ah, esse negócio pra fazer o negócio da flor. Tem que tirar esse negócio assim. E pra pendurar, gente, você tem que tirar isso daí fora. Vou tirar isso daqui. E eu vou acelerar o vídeo pra você não ficar entediado. Então já tá pronto, gente. Todo recortinho. Você não precisa usar uma tesoura. Gente, tô maluquinha das ideias hoje. Não consigo nem falar uma palavra. Acho que não sei como acordei hoje. Você não precisa usar uma tesoura. Só se tiver muito duro, gente. Só se tiver muito duro. Então, gente, agora eu vou fazer. Olha, rezem por mim, gente. Ai. Tô tremendo, gente. Ai. Não. Ai, meu Deus. Ai, tá ficando meio... Ai.
Olha, gente, por favor, não critique aí embaixo por causa que eu fiz ruim. Eu estou aprendendo ainda. Então agora eu vou usar esse amarelo aqui. Pelo menos agora não ficou muito duro. Espero que não fique duro na hora, senão vai fazer muito feio, viu? Está me ouvindo? Ai, gente, não fiz lindo. Ai. Será que rezar pra Jesus deu certo? Ai. Então, gente, pra quem começou a brincar com o Dominici, tem muita gente querendo me perguntar. Quando, tipo assim, tá acabando isso daqui, né? Então, você pergunta, tipo assim, ai, meu Deus, tá acabando, então eu não vou mais conseguir fazer. Não é assim também. Na loja que você comprou, vai ter mais, sim. Vai ter muito mais. Eu só comprei essa daqui, no Dia das Crianças, por causa que veio no kit. Tem outros pouquinhos aqui, que é tipo um trançado aqui, e quando você aperta, aqui eu vou fazer assim. Quando você aperta, fica fazendo uma trancinha com a tinta, entendeu? Fica fazendo uma trancinha. E também tem o rebolado, né? Que tem... No próximo vídeo, eu vou mostrar o review da minha boneca Laurinha, a machucadinha. Sara! E a minha boneca, ela anda, brinca de verdade. Ela vira gente. Se você ter imaginação, a sua ótima. Eu sou ótima, gente. Sou ótima. Só que não, né? Vai no canal, clique em gostei, comenta o que vocês acharam desse vídeo. Um beijo pra vocês. E bye bye!